crew and I sail for Maine's rocky coast, I can't help but sense a certain uneasiness. Fog, treacherous waters, and deadly currents plague this coast, but our thoughts lie with a more serious threat. We are here to film for the first time Maine's venomous sea rabbit. Crew consists of Marisa Dirty Pants Wazurik, hot-headed, beautiful, Italian. Nathan Nene Wazurik, dark, handsome, and aloof. And some guy named Steve, who you won't see again after the scene. I have decided that in order to film this elusive, dangerous hare, we must approach with great stealth. We will sail silently into an uninhabited cove, where we will procure sea kayaks to take us deep into the rabbit's habitat. We will then hike inland, crossing several mountains en route to their clifftop lair. It is there that we intend to confront and film these cute, fuzzy, yet deadly creatures. It would be our greatest adventure yet. Kayaks arriving right on time. Our team prepares to take to the sound in our small but sturdy native craft. Mom, here's your
das coisas do coração não consegue compreender. E a mente não faz questão e nem tem forças pra obedecer. Quantos sonhos já destruí e deixei escapar das mãos. Se o futuro assim permitir, não pretendo viver em vão. Maurice's excellent observational skills locate a sea biscuit, a creature that lives in the lower intestines of our quarry. They must be close. Pode ter vida em Marte, então vem cá, me dá sua língua. Então vem, eu quero abraçar você. Seu poder vem do sol, minha medida. Então vem. Vamos viver a vida, então vem, senão não vou perder quem sou. Vou querer me mudar para uma life on faz questão, nem tem forças pra obedecer. Quantos sonhos já destruí e deixei escapar das mãos. Se o futuro assim permitir, não pretendo viver em vão. Meu amor, não estamos sós, tem um mundo a esperar por nós. O infinito do céu azul pode ter vida em Marte. Então vem cá, me dá sua língua. Então vem, senão vou querer quem sou. Seu poder vem do sol, minha medida. Então vem, vamos viver a vida. Meu bem, senão eu vou perder quem sou. Vou querer me mudar para uma life on Mars.